Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu santo nome. Senhor, neste momento de oração, que eu me encontro aqui diante da tua santa presença, eu faço, Senhor, a oração do perdão divino, Senhor. Meu Deus de poder e de glória, o Senhor nunca olha para o homem como o homem olha, porque o olhar do Senhor é um olhar de misericórdia, e através da minha oração neste momento, conforme, Senhor, a oração de Neemias, eu faço confissão ao meu favor e a favor dos meus irmãos que ora comigo neste momento, Senhor. Perdoa os nossos pecados, perdoa as nossas falhas, perdoa os nossos erros, pecados que temos cometido em pensamentos, em palavras, em obras, Senhor, pois diz a tua palavra, ainda que os vossos pecados for vermelho como sangue, eles se tornarão branco como a pura neve. Ó Senhor de poder, perdoai-nos, ó Deus, e fortalecei-nos para vencermos as lutas do dia a dia, para vencermos, Senhor, qualquer cilada do nosso adversário. Ori-mi clama, laba-clama, labaia. Ori-mi canta, laba-labaia. Senhor, nos ajuda, Senhor. Eu faço esta oração, meu Deus, do perdão divino. Perdoa, Senhor. Perdoai-nos, ó Deus. Nós acreditamos no teu perdão. Ó meu Deus de poder, eu apresento, Senhor, cada um dos meus irmãos na mão do Senhor Jesus. Eu apresento a minha vida. Ó Jesus de poder, abençoai a cada um dos teus filhos com as bênçãos, Senhor, em que o Senhor abençoaste a Abraão, a Isaac e a Jacó. Oribi clama labaia, perdoai-nos, ó Deus, nós pedimos a Ti, porque nós cremos, Senhor, no nosso milagre. Orianda labalabaia. Se me crama, labacama, sirianda, labaia. Jesus de poder, o Senhor é aquele que levou sobre si os nossos pecados, as nossas enfermidades. Oh, meu Deus, oh, advogado da igreja, oh, advogado dos meus irmãos, nosso advogado Jesus Cristo, nós te clamamos neste momento e já te agradecemos, Senhor, por tudo, tudo que o Senhor tem feito por nós. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém e amém.